Para o delegado responsável pelas investigações, não há dúvida de que o jogador participou do assalto a uma casa na praia de Barreta no mês de fevereiro. Não, não há dúvida. Ele foi reconhecido pelas duas vítimas e por um dos membros da, da sua quadrilha. Ele era aquele indivíduo que ao, o tempo todo pedia para que os demais componentes da quadrilha não batessem na, nas vítimas. Ele interveio. Por várias vezes, é, quando a, a esposa de Randolph, Jani, estava sendo violentamente espancada, ele mostrou uma certa preocupação. E isso fez com que ela conversasse com ele, pedisse, pediu um apoio para que não deixassem bater nela. E não, não tem como não ser ele. O grupo que praticou o assalto contra o casal de policiais civis faria parte de uma quadrilha que já vem sendo investigada pela polícia. O primeiro suspeito, Sávio André Félix da Silva, foi preso na zona norte de Natal. Uma semana após o crime. E segundo o delegado, confessou o nome de todos os envolvidos, entre eles o de Tiago Potiguar. O jogador também foi apontado como participante do crime por um adolescente apreendido há duas semanas e que estava com vários objetos roubados da casa de praia. O adolescente, de acordo com o delegado, não participou do assalto, mas contou que pertence à mesma quadrilha. O adolescente não só falou que conhecia, como o descreveu. Pormenorizadamente. Segundo a polícia, o assalto foi por volta das 9 horas da noite, no dia 4 de fevereiro. Na data, Tiago teve treino no turno da tarde e também na manhã do dia seguinte, aqui no município de Goianinha. Por isso, o advogado de defesa do jogador pediu ao clube uma declaração confirmando que ele teria dormido no alojamento no dia do crime. Mas a solicitação não foi atendida pela presidência do Palmeira. No dia 4 ele treinou à tarde, no dia 5 ele treinou pela manhã. Agora, eu não, não poderia é, é, dar essa declaração que eles queriam, porque sempre alguns atletas, quando termina o treino, eles vão para. Principalmente os de Natal, a gente libera, eles vão para para a casa dos seus familiares e retornam no dia seguinte, então a gente eu não poderia assinar uma declaração dessa que eu não tenho 100% de certeza O delegado afirma também já saber o paradeiro das duas pistolas ponto .40 roubadas da casa dos policiais civis, sobre a versão contada pelo jogador de que poderia estar sendo confundido com o irmão a polícia acredita que não faz sentido Esse irmão que ele suscitou ele mora em, na Bahia Há algum tempo ele não vem a Natal e eu não, também não, não hipoteco muita confiança a essa tese, não.